Bom dia, pessoal. É com uma enorme satisfação que eu estou aqui para iniciar um novo vídeo e eu quero falar nesse vídeo o dia a dia para melhorar o rendimento, ou seja, o rendimento do sítio, tá certo? Então, quero descrever algumas coisas que a gente fazendo e é o que eu estou fazendo, isso pode melhorar o seu sítio, o seu negócio, e aliás, é a vida num todo, né? Mas antes disso, eu quero agradecer a Deus, porque sempre agradeço, e também digo a você que sempre agradeça, porque se não for Deus, não tem jeito. Olha só, eu estou aqui fazendo esse vídeo para você, e com muito prazer, muita satisfação, e você está aí do outro lado, escutando, a sua família está bem, ou está ruim, mas tem e está. Porque Deus permite. Se Deus não permitir, só basta um sopro, não é verdade? Mas então que Deus seja sempre engrandecido e sempre lembrado por nós quando formos agradecer, quando formos pedir, nesse processo todo, Deus tem que estar sempre em tudo nas nossas decisões, ok? Mas eu quero falar de rendimento, de melhoria, né? O que eu fiz ontem e o que vou fazer hoje. Era para me ter trazido o celular ontem para mim fazer um vídeo, mas eu saí com tanta pressa que eu acabei esquecendo. Ele tinha ficado para carregar e aí eu saí voado de lá porque já estava no horário meio em cima, que um rapaz passou um trator aqui, ó, tá? Para mim ontem e ele chegou umas 7 horas. Eu cheguei já era umas 7h30 por aí. Coloquei uma ração lá do outro lado, lá naquele curral lá. Tem uma cocheira por ali. Eu coloquei um proteinadinho para uns bezerros. Aí vim para cá, cheguei aqui, era umas 7h30, né? Então, ontem nós viemos para cá e aramos aqui a terra, o cara arou, né? Com o trator, eu olhei, dei uns toques. Aqui estava morto, tinha morrido o pasto com um fungo que tem aí, outro chama morte súbita. Mas eu sei que o capim morre mesmo. O brequiarão antigo, que é um capim, por sinal, muito bom de folha, né? Ele tem morrido muito, sabe? Ó, ali é brequiarão, ó. Aqui é tudo brequiarão. E ó, a folha. Tem 2 dias que eu tirei o gado daí. Hoje. 2 dias aí, ó. Já tá brotando, né? Aqui eu fiz uma diferença nas sementes que eu joguei. Então, mas voltando para o que eu fiz, o cara veio. Aí arou aqui e tal. Eu fui ali, ó, para baixo, ó, descendo aí, seguindo essa cerca. Abri essa cerca pro trator passar e para ele fazer um trabalho lá também. Cortar uma terra que tinha morrido o capim assim quase que todo. Lá porque é um pouco mais embrejado, né? E o capim que tinha lá era brequiara. Então a água, o fungo, ele sai crescendo e a água leva ele. E aonde tem acúmulo de água, a brequiara já não se dá tão bem, né? Isso. E aí nós fomos para lá, eu abri o arame, ele cortou a terra todinha. Eu joguei a semente aqui, inclusive uma sementinha incrustada, muito boa. Eu acredito, boa mesmo, é quando eu vejo ela nascendo ali, aí é que é boa, né? Mas eu abri algumas, quebrei a casquinha dela, porque é incrustada. Eu vou até mostrar para vocês aqui. E joguei aí. Era para mim ter jogado uma média de uns 10 quilos ao todo, porque como ela é incrustada, metade é um tipo de um gesso, né? E a outra metade aqui é semente, em termos de peso. Mas era para ter jogado ao todo aí 10 quilos. Eu joguei 15. Joguei bem, pesei a mão mesmo. E ficou bastante semente por metro quadrado, né? Então, por que de muita semente por metro quadrado? Porque eu vou voltar o gado para cá em alguns dias, assim, tipo uns 40 dias, eu já vou estar voltando o gado para cá. E o gado vai arrancar bastante, porque como a terra ela é fofinha, porque passou o trator, a semente ainda não tem enraizado tanto para poder o gado não arrancar. Então o gado vai arrancar um pouco, mas como eu joguei razoavelmente, vão ficar o suficiente. Então a ideia desses 5 quilos a mais de semente pura que seria, eu joguei a mais, eu creio que seja o que o gado vai arrancar. E fica nos 10 que era para ser bem jogadinho, né? Também fui atrás de ver uma correçãozinha para o solo, já que eu estou mexendo e tal. E um cara me indicou um negócio chamado, um adubo chamado MAP. Ele é branco, tá aqui, eu estou sentado em cima do saco dele aqui.
E ele falou que ele dá um enraizamento forte para a planta e também uma estrutura rápida da planta em si, sabe? Então, vou jogar agora, a semente já joguei ontem, tá? Foi cansativo, foi trabalhoso, que foi danado, mas eu vou jogar hoje. Por que que eu estou fazendo isso? Tem um monte de sítio aí, pessoal, que o pessoal não cuida tanto assim, tá? Mas a ideia é porque eu acredito que se eu trabalhar e se eu reinvestir, né, o que eu tenho e estou fazendo aqui, isso vai me trazer uma benfeitoria, com certeza, né? Porque é ruim você ter contas a pagar e não ter o dinheiro para pagar, é ruim você querer comprar uma coisa e não poder, não ter o dinheiro, ou então tá devendo, né? Isso é horrível, né? Então, o trabalho aqui, o investimento não todo, é pensando nisso. É em viver sem ter que depender de juro, ou de cartão, ou de cheque especial, tá certo? A ideia é essa. Os detalhes aqui, né? Eu anotei umas coisas aqui, tá? É por isso que eu estou olhando aqui. O trabalho com o trator, a semente, a adubação do solo, a adubação do solo, né? O dia a dia que eu faço aqui, a gente vai acompanhando, a gente vai vivendo junto aqui. Você aí do outro lado, se quer fazer, né, um dia um negócio desse, ou tá fazendo, ou quer me dar alguma dica também, tá? No dia a dia do trabalho, eu vou fazendo aqui. E eu também acho, porque como eu não consigo interagir com vocês respondendo as perguntas, eu não consigo, que são muitas, né, por sinal, muitas perguntas mesmo, eu penso no Instagram, porque o Instagram dá para a gente acompanhar mais o dia a dia. Eu não sei como é que funciona bem, que essas ideias de tecnologia aí, muito, eu não conheço não. Mas se vocês tiverem Instagram e quiser seguir lá, eu, de vez em quando, eu vou estar postando alguma coisa do que a gente vai estar fazendo, mexendo com gado, porque é mais fácil, não precisa editar um vídeo, né, não precisa muito trabalho aquele bicho lá, eu vi que sim. Inclusive tem lá no Instagram um caba lá chamado Mardone Fi. Ele mora lá em Quixerê, no Ceará. Teve em Fortaleza esses dias, eu vi aí uns stories dele e eu achei interessante o dia a dia dele, sabe? Mardone Fi. Ele até teve contando que quando era pequeno, que morava no sítio, trabalhava virado na gota. Não foi, Mardone? É isso aí, filho. Eu acho que esse vídeo não vai chegar até você, não, tá? Mas mesmo assim o povo vai ficar sabendo quem é você. Tá certo, meu compadre? E você disse que tinha o jumento, o rei, o jumento era ruim, virado na molesta. Eu também, compadre. Já vivi no sítio, no tempo de menino, e era embaçado, tá, meu filho? Ô, tempo ruim da boba, o cabo pra poder andar 10 km pra ir pra um canto ver uma pessoa diferente. Tu sabe, né, compadre? Era uma dificuldade maior do mundo, meu filho. É, filho, desse jeito. Mas bora lá. Então, se vocês acharem que dá certo, né, a gente fica lá e cá. Eu não tenho muito seguidor, só tenho uns 100 e pouco lá. Mas a ideia não é para ter seguidor nem nada, é para vocês acompanhar aí eu trabalhando e fazendo aqui. A ideia é essa. Aí se vocês quiserem, né, seguir lá, eu vou estar fazendo de vez em quando, postando alguma coisa. Domingo mesmo eu mexi no gado, foi um trabalho com gado, enfim. Então, vamos partir desse princípio. Se a gente tiver essa interação lá, a gente vai saber e nós vamos estar fazendo lá. E cá também, porque tem um conteúdo que eu acho que é interessante mostrar um vídeo mais longo, né? E lá só tem aqueles videozinhos pequenininhos, né? Aí emenda um bocado de videozinho e dá um videão, né? Mas bora lá. O Instagram é Fazenda G3, tá? Fazenda G3. Não é fazenda, não. Não é fazenda. O tamanho não é de fazenda. Porque aqui as fazendas é tudo grande, né? Aqui é sítio meu aqui. Mas eu digo uma coisa, todo dia eu estou fazendo alguma coisa aqui, você pode acreditar, é incrível. Até me deitar debaixo de uma rede, que eu lá do outro lado eu vou mostrar uma horinha para vocês, e vou fazer um vídeo lá também, eu tenho um pé de jambo lá e tenho um pé de coco que é estratégico. Arrumo uma rede que fica uma baladeira impecável, quem é cearense sabe o que é isso aqui, tá certo? Então até me deitar debaixo de uma sombra, numa rede boa, eu faço. Isso é dia a dia, bota o sal pro gado, é tanta da coisa. Então, mas vamos interagir, pô. Vamos interagir. E aí, toda semana para mim fazer um vídeo, pessoal, e postar, não dá certo, porque eu tenho que fazer, ó, eu tô parado aqui já tem um tempão fazendo isso aqui. Depois eu vou jogar o mapa ali, se Deus quiser, e vou fazer outro vídeo mostrando também, no futuro, o que aconteceu com esse solo aí, dessa semente, e do resultado do mapa.
Mas para mim fazer um vídeo toda semana e fazer sem conteúdo, sem uma história legal, sem pensar, sem imaginar, à toa, sem, né? Eu não acho que seja interessante. Aqui para mim, o que eu estou falando para vocês está servindo de aprendizado para mim e pode servir para alguém também, não é isso? Eu acredito. Então, eu gosto muito de dividir isso com vocês. Aí os comentários, eu não consigo responder porque são muitos. E eu não tinha nem noção, para vocês terem uma ideia, eu não tinha nem noção que ia ser tantos assim, entende? Eu fico preocupado com alguns amigos que pedem para eu mandar abraço e tal. E aí eu falo, poxa vida, né? Eu não tenho condição de trabalhar aqui, de fazer o que eu faço e conseguir dar esse retorno aí para vocês. Porque vocês merecem, que as perguntas são coerentes, são perguntas que têm, são dicas também que traz um conteúdo, né? E eu até me senti assim, falei, poxa vida, né? É ruim, o pessoal, a gente está interagindo aí. E de repente parar por um pouco, né? Mas vamos tentar dessa forma aí, eu acredito que vai continuar dando certo. Então, a ideia aqui é, na medida do possível, a gente continuar interagindo com cocheiras, com cercas, com, sabe, porteiras, gado, reparos para fazer, porque tem numa cerca. Os trabalhos com os bezerros, com as vacas, a desmama. Esses dias eu fiz uma desmama ali de umas bezerras, inclusive já vendi para um cara e o cara já vendeu para outro. Uma bezerra boa de verdade. Então isso também dá para estar mostrando aí e estar interagindo aí. Dá certo, né? Enfim, o que for aparecendo, nós vamos fazendo. Dica do dia a dia, nós vivendo aqui no sítio. Nem que seja você aí, longe, longe, onde você estiver. Seja no Japão, que tem um bocado de gente aí que assiste, uns caras falaram no comentário aí, né? Na Inglaterra, em tudo que é lugar tem. Se você não está vivendo aí, você pode viver aqui junto comigo e dia a dia, os erros e os acertos, para poder você aprender. Quem sabe um dia você vai viver do sítio, vai viver no sítio, que um bocado eu digo porque disse, ó, eu tenho vontade disso, daquilo. Também lhe digo, sabe, o sossego é incrível aqui, pessoal. Ó, aqui ainda é um lugar muito bom, tá? Tranquilo, sossegado, você vê os pássaros cantar. Então, isso é fundamental para que a gente viva com uma certa qualidade, né? E eu acho que é essa noção que todas as pessoas têm é do sítio, né? Aqui não é tão violento não, tá? É muito bom. E tem lugares assim e até melhor do que assim, né? Então, você que está longe, você que está aí no outro lugar e quiser assistir, vamos estar interagindo aí. A ideia não é isso aqui, passar para quem já sabe, mas se quiser assistir também eu fico agradecido, né? Mas quem não sabe, quem não viveu, quem não está vivendo, quem tem vontade de viver, assistam, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal, manda para um, manda para outro, vamos interagir aí, pô. Tem um monte de assunto, um monte de ideias assim que eu penso, né? E eu acho que é interessante a gente compartilhar, tá certo? Mas olha, trabalhe. Sonhe e trabalhe, sonhe e trabalhe, sabe? E lute, economize, planeje, planeje. Economize o suficiente para você conseguir fazer seus investimentos, trabalhar mais por você, tá? Então, lute e faça essa administração aí. Faça contas a curto, a médio e a longo prazo. Faça as proporções do que você tem a curto, a médio e a longo prazo, que você vai vender, até onde você pode vender, o preço que você pode vender, aí as compras, você vai comprar um negócio, não, mas se eu comprar financiado é melhor, como é, né? Isso daqui é interessante eu comprar com tanto de prazo ou vender com tanto de prazo. Tudo é uma administração, pessoal, porque aqui no sítio também, se você não tiver uma administração, uma economia e tal, é perdido, não dá certo. Tá? Vai dar errado em tudo que você fizer, no seu emprego, aonde for, onde você estiver. Se não tiver uma administração, se não tiver a coisa funcionando direitinho e com Deus na frente, não tem jeito, tudo vai dar errado, tá? Então, vamos fazer isso aí e vamos interagir e a gente chega lá, tá? Eu vou procurar esses dias aí para frente, tirar mais um tempinho, porque aqui tá corrido, e olhar os comentários e tal que vocês fizerem aí. E aí vamos estar fazendo lá no Instagram, né? E também aqui vídeo uma vez por semana ou dia a dia aí o que eu estou fazendo, tem umas coisas mais para mostrar aí, tá certo? Outra coisa também que é interessante, tá? Eu esqueci de falar, estava escrito aqui, são os prazos e os empréstimos, os riscos e as
necessidades. Você tem necessidade de comprar aquilo dali e fazer um empréstimo. Onde é que você vai aplicar esse dinheiro para poder dar certo o seu negócio? Tá certo? Então, vamos interagir. Se inscreve no canal, dá um joinha assim e se inscreve lá no Instagram também, que quando aquele bicho lá aumentar, devagarzinho eu vou estar fazendo uns vídeos aí para nós estar compartilhando isso aí. Valeu? Mas é nóis. Eu quero mandar um abraço aqui, inclusive não vou mandar para todo mundo que está aí nos comentários, porque eu não li esses dias, pessoal. Me perdoe, tá? Mas falei com um amigo meu esses dias e o nome dele é Tião, lá no Ceará. Tião, caba bom. Gente boa de verdade. Tem pessoas que você conhece e parece que você cresceu junto, você firmou uma amizade com ela por a vida toda, né? Então o Tião é um cara muito bom. Cis também, Cis de Chiculosa. É um cara, eu não sei se ele vai assistir esse vídeo. O Tião disse que assiste os vídeos, mas o Cis não sei, quem sabe. Mas é um cara também que é da minha admiração. Ele é lá no Nordeste, mas ele tem um gadinho bom, um gadinho filé gordo, é tudo ajeitadinho as coisas dele. Muito bacana. Ele tá lá na região do Barro. No sítio Serrota, eu acho que é sítio Serrota ali, se não for, perto de Adelmo, ali, naquele trecho ali, você que é do bairro que estiver assistindo, é lá, tá? Cício de Chiculosa, um cabaré bom, de verdade, diferente, viu? Também para Júnior, em Alta Floresta, outro cara também que a gente parou, conversou lá na rua, muito gente boa, ele demais, e eu conversei uma meia hora com ele falando dos projetos e dos dele, e como era. E assim, Júnior, um abraço, ó. Você é um cara gente boa e seu projeto vai dar certo, tá? Outro cara também é Paulo, lá no Redondo, perto da feira. Eu tive conversando com ele esses dias, a gente acabou que não se falando mais. Eu troquei de celular, o meu deu problema, já era bem velho e tava meio baleado já, né? Eu troquei e o contato eu acabei perdendo, é Paulo o nome dele. Muita gente boa, tava fazendo inclusive um proteinado lá com Belma, com o núcleo da Belma, tá? Então, Paulo, um abraço, guerreiro, fica com Deus. E nós estamos aqui no mesmo lugar, P50, você passou aqui em frente, você sabe onde é, viu? Eu tô aqui bem pertinho, ó, ali, ó, aquela casa azul lá, é lá perto daquela porteira lá, que você parou lá em frente ali, beleza? Na P50. E aqui é a casa do meu amigo Seu Antônio, meu amigo Ré Diferente, show! E aqui bem pertinho, meu amigo Dinanda também é show! Compadre, tamo junto! Um abraço, seu amigo Ray Gilson aqui. Mardoni Fi, é nóis, meu amigo. Ei, compadre, tem que botar a boiada, compadre. Tu virou importante aí. Um homem aí dos, como é? Internauta aí, não sei como é nem o nome disso aí. E aí não tá mais botando os boi, homem. Cuida, menino. Bora que bora, meu filho. Show, papai.